Olá, boa tarde. Estamos de volta com mais um repórter NBR com as notícias do governo federal. O enfrentamento ao crime e à violência no país reúne profissionais da área de segurança pública em Brasília. Durante o encontro, o ministro Raul Jungmann e o presidente Michel Temer fizeram um balanço dos três primeiros meses do Ministério da Segurança Pública. A expectativa do governo é de que a pasta se torne permanente com a aprovação do Congresso Nacional. Na abertura do evento, o presidente Michel Temer fez um balanço das ações do governo na área de segurança pública e destacou a medida provisória que assegura orçamento permanente para a área por meio da transferência de recursos de loterias para o Ministério da Segurança Pública. Nós sabemos que o crime organizado é altamente sofisticado, pois o combate a ele também deve ser. Não, é? não se pode ter uma organização extraordinária. De um lado, e uma desorganização no combate ao crime organizado. Nós precisamos de base de dados, como eu dizia há pouco, dados padronizados, de inteligência compartilhada, de estratégias comuns. E, e como precisamos também, volto a dizer, de recursos. O Ministério da Segurança Pública foi criado em fevereiro deste ano com um caráter extraordinário. Durante o seminário, o ministro Raul Jungmann destacou a importância de tornar a pasta permanente. Que pese o seu pouco tempo, a sua necessidade, a sua importância e sem sombra de dúvida a sua perenidade autoriza a que ele deixe de ser um ministério que, no extraordinário, se refete a uma temporalidade. Porque ele é permanente, porque assim creio que o senhor, atendendo o desejo dos brasileiros e brasileiras de segurança e de combate à violência e o crime organizado, será perene. Ainda em seu discurso, o presidente Michel Temer afirmou que a criação do Sistema Único de Segurança Pública vai permitir que o governo federal e os governos estaduais trabalhem em conjunto no combate à violência. Esta é uma palavra que vai ganhar a mesma significação do SUS. Eu creio que em pouquíssimo tempo. O SUSP será incorporado definitivamente ao vocabulário nacional, mas não apenas como palavra, mas sim como ação, como execução. E o plenário da Câmara dos Deputados aprovou agora há pouco a medida provisória 821 de 2018, que cria o Ministério da Segurança Pública para absorver atribuições antes vinculadas ao Ministério da Justiça e relacionadas ao tema. O comércio varejista cresceu 1% em abril na comparação com o mês anterior, na série com ajuste sazonal, ou seja, a que possibilita comparação dos períodos. A alta chega a quase 3,5% no ano. Quando somadas as atividades ligadas ao setor automobilístico e de material de construção, o volume de vendas é maior, varia 1,3% na comparação entre abril e março deste ano. A gerente da pesquisa do IBGE destaca os fatores que influenciaram o resultado. As atividades mais, que, mais, que mais pressionaram esse resultado, que tiveram mais relevância, são atividades básicas atividades de uso contínuo. E, e básicas, como hipermercado e farmacêutica. Né? É, essas atividades mostram, né, como eu falei, a redução da inflação sistemática é, do preço, mas é, a gente pode também considerar uma redução é, da, da taxa de juros à pessoa física e à pessoa jurídica como um fator importante, assim como a redução da inadimplência, e todos esses fatores potencializam um pouco mais o consumo, é, a despeito de um enfraquecimento maior do mercado de trabalho. O presidente Michel Temer comemorou o resultado nas redes sociais. Ele lembrou que o, entre... que o vigor do comércio é um dos principais indicadores da melhora da economia e destacou que o varejo nos últimos 12 meses aumentou 3,7%. Temer avaliou que o resultado mostra que o brasileiro recuperou o poder de compra, o comércio voltou a girar e o país segue em crescimento. Uma plataforma eletrônica ligada ao Ministério dos Direitos Humanos vai permitir o acompanhamento das ações de quem está sob proteção da Justiça. O Sistema Nacional de Informações de Vítimas e Testemunha deve entrar em vigor no mês que vem. O programa de proteção a testemunhas vai completar 20 anos. Ele foi criado para proteger vítimas e testemunhas ameaçadas de morte e que já tenham sido acolhidas pelo sistema de justiça e também de, de entidades de segurança pública. Agora, uma nova ferramenta moderniza esse, essa questão de segurança. É sobre isso que nós vamos conversar com o coordenador geral do programa, o Hélito Pantaleão. Que tipo de proteção que modernidade traz agora depois de quase 20 anos? Criamos por meio da portaria do ministro Gustavo Rocha, a portaria 213 e o CINAVID, que é o Sistema Nacional de Informações de Vítimas e Testemunhas. Essa ferramenta ela vai dar condições de verificarmos os perfis das pessoas que estão hoje protegidas no programa. É uma ferramenta que vai dar a dimensão do perfil socioeconômico e da efetividade do ProVita em todos os estados. Apesar do Provita não estar presente fisicamente em todos os estados da Federação, nós atendemos demandas dos estados que não têm provitas estaduais e também instalamos e, e nos estados, ah, nos demais estados nós temos provitas que funcionam com a parceria com os estados. Então temos a capacidade de atender toda a federação por meio desses programas, seja estadual ou federal. Conhecer a demanda e conhecer o perfil das pessoas protegidas e a efetividade do provita fará com que essa política pública se consolide cada vez mais do ponto de vista da proteção e promoção dos direitos humanos, o que é direito do cidadão brasileiro de ter essa resposta do Estado quando na verdade a violência já é, é, dizimou praticamente todos os seus sonhos e só não, só não levou a vida porque de fato houve uma estrutura que a acolheu e o Provita é, cumpre esse papel de manter essa pessoa viva com dignidade buscando novas oportunidades numa, pra, quando tiver o momento de saída da proteção possa tomar sua vida é com segurança. Bom, após quase 20 anos, é, isso aqui vem, vem de uma forma de modernizar a questão da segurança dessas vítimas? Sim, porque ah, tendo o, esse sistema de informações, nós vamos é, buscar formas de verificar a efetividade da política pública e, ao mesmo tempo, buscar é, conhecer onde, onde possam existir os gargalos, tendo em vista que a reinserção social de pessoas que estão sendo procuradas é muito complexa porque isso é, a, é, obriga o Estado a buscar formas é seguras de reinserção social e do trato com a informação sigilosa, garantindo assim o anonimato das pessoas, porém sem que ela abra mão dos seus direitos. E a partir de quando está disponível essa nova ferramenta, de que forma que ela vai ser vai, vai atuar nesse sistema de proteção? Nós acreditamos que praticamente daqui a um mês nós já, já tenhamos o Cisnavit em pleno funcionamento, ele será alimentado pelos provitas estaduais e também pelo federal e a partir daí nós vamos começar a traçar o rosto dessa pessoa, Desse programa de proteção a testemunhas, né, trazendo as informações é, necessárias ao conhecimento da demanda e das pessoas que já estão na nossa rede protegidas atualmente. Nós ficamos por aqui, você pode rever as reportagens no YouTube. Toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.